Como que o uau-uau faz? Não. Como que o gato faz? E o lobo? E a vaquinha? E a ovelhinha? E o pato? Gato. Quá, quá. Tá gostoso o chocolate? Vamos cantar uma musiquinha para as crianças? Meu pintinho amarelinho cabe aqui na minha mão, quando quer comer bichinhos. Com seus pezinhos ele cisca ao chão, ele bate as asas, ele faz piu-piu.